Hoje à noite, aqui na selva, quem dorme é o Le... Não tô te ouvindo, me acompanhe! Salve, salve galera, já montou vlog na área, mano, mais um vídeo top, pessoal. É, como vocês viram no título, mano, vou estar trazendo aqui o tutorial de como baixar e instalar o seu Resident Evil 4 para Android, mano. É isso mesmo, pessoal, pesando apenas 75 megas, beleza? Primeiramente, eu quero que você deixe um like aí, pessoal, você já se inscreve, porque o tutorial aqui é um pouco difícil para estar trazendo para vocês, né, mano? Tem que fazer alguns testes aí, é claro que o jogo não é meu, eu vi um canal e tal, né, mano? Bom, pessoal, vamos fazer aqui um tutorial rapidão pra vocês, só que antes eu quero falar pra vocês aqui do Alex G Plays, mano. É um novo parceiro do canal, galera, só que vocês passem no canal dele, se inscrevem. É, comenta lá primeiro, ele posta alguns motovlog aí, mó chave, mano. Temos 5 parceiros no canal, primeiro, isso aqui é o máximo, mano. Mais parceiros do que 5 eu não tô aceitando, beleza, mano? Isso aqui foi o último, mano, é nóis aí, mano, tamo junto. Bom, pessoal, pra você que tá fazendo download aí do seu Resident Evil 4, mano, primeiramente você vai precisar de baixar o File Explorer, que é pra você tá extraindo a data, e o Mega, que é por onde é o download, beleza? Você baixa o Mega, entra aí, faz a conta do 6, se a gente tiver, eu loga e vou cortar. Aí, galera, mano, eu ia cortar aqui, só clica aqui. É, vamos fazer o seguinte. Eu já tenho aqui a descrição pronta, galera. Vocês vão aí na descrição desse vídeo aqui. Vocês procuram assim, ó, download do Resident Evil 4. Vocês clicam aí no link, clicam em abrir e entra pelo Mega, tá mesmo? Aí vocês vão embaixo, mano. É bem levinho, pessoal. Fica tranquilo. Aí, ó, pesando apenas 76 Mega. É isso que é isso, mano. Beleza? Eu já baixei já, tá? Vocês estão baixando de novo. Após você baixar esse negócio aqui extraído, né, esse Resident Evil 4, você entra no seu X-File Explorer, clique em armazenamento interno, aqui ó, armazenamento interno, procura a pasta Mega Downloads, e procura a pasta que você baixou, mano, fala, nossa, mano, tá falando tudo errado, tipo, procura aqui o nome Resident Evil 4, firmeza? Como eu vou mover aqui pra uma pasta que eu vou criar aqui, firmeza, pessoal? Não ligue pra esse teclado do celular da minha mãe que eu jogo aqui, firmeza? É, beleza, mano. A de vocês vai estar lá, vocês fazem a mesma coisa que eu fizer, só que não precisa criar pasta. Tipo, você entra lá no seu Mega, vai estar lá, né? Aí você vai ter que extrair ela e só, mano. Vai estar aqui, firmeza? Vai estar ali dentro da pasta Mega Downloads. O meu eu movi pra cá. Agora vocês entram lá e fazem a mesma coisa. Clique e segura. Aí vocês vão clicar aqui nos 3 pontinhos, extrair para e dar um ok. Eu não vou nem cortar aqui porque é rapidão, né? Vocês vão e faz isso, não precisa mover nada não, só se vocês quiserem. Eu movi pra ficar separado. Pronto. Aí vem essa pasta aqui, Resident Evil, essa pasta azul clara. Aí aqui tem, ó. Vocês entram nessa pasta aqui. Tem a data. Foi mal, galera. Tem a data, ó, filhos. E o APK. A data e o APK. Aí o que vocês fazem? Primeiramente vocês instalam o APK. Clica aí pra instalar de boa. Instalando, instala rapidão também, tá? Vamos esperar aqui um pouco. Deixa o like aí, firmeza, galera? Compartilha aí também pros seus amigos estarem baixando esse jogo, mano. Clica aqui em concluído, galera. Não clique em abrir, firmeza? Senão vai dar aí, concluído. Aí, beleza. Instalou? Já era. Agora vocês vão... Espero que carregar. Já tá vendo essa pasta aqui azul clara, mano? É a data. A data do jogo. Vocês clicam e segura, clica aqui nessa tesourinha. Aí vocês clicam aqui nessa setinha, galera. Pra voltar. Opa. Pera aí. Clique e segura. Cortar. Setinha. Vai, meu filho. Pera aí, clique e segura. Vamos fazer o seguinte. Se não vou. Ah, não deu certo, galera. Vamos fazer o seguinte. Passa o dedo do lado esquerdo para o lado direito. Para o lado direito. Foi mal, desculpa. Para o lado direito. Tá? Aí você tem armazenamento interno, Android, data e cola aqui dentro, mesmo? É quase igual ao GTA, mano. Quando você vai baixar o GTA, você faz a mesma coisa. Eu vou cortar aqui o vídeo e vou voltar aqui dentro do jogo, firmeza? É nóis. Aí, galera, já voltei, mano. Agora aqui, ó. Tô mostrando aqui dentro do jogo. Essa é facinho, galera. É só instalar o APK. Primeiro você cai, né? Instalou o APK, depois você vai e move a data. Ah, beleza, tô mostrando aqui dentro do jogo.
Galera, tá muito top esse jogo, mano. Tá muito top, pessoal. Vocês é doido, mano. Você acha, tio? Vocês clicam aqui em Start Game. Aí vocês clicam aqui, você escolhe aqui, ó, pro lado qual nível você quer, né? O meu eu vou deixar no normal mesmo. Clique em OK. Aí aqui, opa. Yes. Yes. Oxe, não vai não, mano. Cancelar. Pera aí. Pera aí, galera. Deixa eu ver aqui o que eu tenho que fazer. Ah, é setinha aqui. Ah, pera aí então. Vocês vêm aqui, pode arrastar essa setinha aqui até o final, porque senão não vai carregar. Só colocar o dedo e puxar. Ah, aqui a gente tem que fazer o quê? Aqui é a parte salva, vamos voltar aqui de novo. Eu vou clicar aqui nesse primeiro. Agora aqui a gente clica aqui nesse negocinho correto aqui. A Ashley. Beleza. Espera carregar aqui, né, galerinha? Aqui eu vou pular rapidão, aqui tá ensinando, né, como é que joga e tal. Aí, galera, tamo aqui dentro do jogo, mano. Que top, galera. Mano, olha só os gráficos. A faquinha. Nossa, mano, você é doido. Ó. Galera, tá com som, tá? Porque eu deixei sem volume aqui pra vocês, mano. Pra ficar melhor que a minha voz, firmeza? Mas tá com som aqui, galera. Ó, a faquinha. Galera, precisa atirar. Aqui vocês andam, né? Vocês devem saber. Pra você tirar, galera, vocês têm que clicar aqui na. Nessa arminha aqui, ó. Pera aí. Vamos ver essa escada aqui embaixo. Mano, pera aí. Olha essa cara. Que da hora, tio. Tá, então. Vamos ver aqui se acha que vai aparecer algum zumbi aqui, tio. Ah, beleza. Vamos erguer essa escadinha aqui. Aqui, galera. Clica aqui nessa. Ah, é um zumbi aqui atrás, mano. Sobe, sobe, velho. Vamos subir aqui rapidão. Vamos matar esse zumbi. Ah, tem como derrubar a escada também, ó. Vai, vocês clicam aqui nessa arminha aqui, ó. Vai estar assim. Vocês mexem aqui onde vocês andam, mano. Aí é só tirar aqui de novo, ó. Vai clicando aqui na arminha e vai tirando. E morreu. Aí vocês podem clicar aqui onde tá esse carinha aqui em cima da arma, vocês viram, né? Só clicar ali que ele volta ao normal, mano. Aí vocês podem jogando aí, galera. Mano, eu tô pensando que fazer uma série, mano, zerando esse jogo. O que vocês acham, galera? Comenta aí. Comenta aí se vocês acham uma boa ideia, mano. Tá fazendo uma série zerando aqui. O Resident Evil no Android, mano. Tem como abrir isso daqui? Não. Galera, na moral, deixa o like aí. Se inscreve, mano. Compartilha com seus amigos, mano. Pra tá baixando também. Vamos tá compartilhando aí. O canal tá crescendo, mano. O canal tá crescendo rapidinho, galera. Graças a vocês, mano. É nóis, tamo junto. Compartilha aí, firmeza? Mano, tá muito top, galera. Vamos quebrar aqui, olha. O que que tem aqui? Ah, bala de pistola, mano. Bala pra nossa pistola. Também tem como pegar as outras armas, galera. Pelo meio do jogo, você vai pegando aí normal, entendeu? De início, nós vem com essa pistolinha aqui. O nosso trabalho aqui, eu acho que é recuperar a Ashley, né? Aqui nessa parte. Vamos subir aqui. Galera, vou estar terminando o vídeo por aqui, mano. Mas vamos terminar acertando uns tiros nesse idiota aqui, ó. Toma. Toma, na cara. Você é doido, mano. Galera, já merece o like, né, galera? É isso aí, mano. Falou, galera. Deixa o like aí mesmo. Se inscreve, firmeza. Espero que vocês tenham gostado. Baixa aí. É nóis, mano. Passando os parceiros também. E fui, galera.